quem pediu aí, gente, aqui é o quarto do Ceará-Lago. Ó. Lá fora, né? Ali atrás tá o parque, mas não dá pra ver. Acho que não dá pra ver, tá muito longe. O quartinho. Tudo isso de cama pra dormir sozinha. É brincadeira, né? Aqui, ó. Amiga aí que pediu, ó. Pra você ver, tá? Aqui onde guarda as coisinhas, né? Simples, aconchegante, muito bom. Show de bola, gente. Só não olha minha cara de doida. Micro-ondas, geladeirinha, ó. Secadorzinha, banheirinha. Bem gostosinho, né? Telefoninho, detalhinho. Agora vou dizer o calor que tá. Lá fora, tá demais. Deixa eu pegar o cartão aqui. Vai que depois eu não entro, né? Cartãozinho. Vou mostrar pra vocês aqui, peraí. Parte da piscina, quer ver? Olha aí. Um calor aqui de 40 graus, meu. Jesus. Mirassol e São José do Rio Preto é calor? É nada. Calor é aqui. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, amiga, tô mostrando pra você aí, hein, ó. Vai olhando aí. Aqui é a parte de trás, ó. Não podia ter ficado nesses, caramba, viu? Arrumando aqui. Jogar um vôlei. Piscininha, gostoso, ó. É, prima. Ô, Ju. É internet 24 horas, tudo ao vivo você quer, né? Ai, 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 ai. E é isso aí, depois eu vou mostrar mais. Ali do outro lado. Ali do outro lado é o golfe. E tem o parque também, né? Quer ver? Pera aí que eu tô chegando lá. Tem que tirar a roupa. Você, olha, a pessoa chega 10 horas da manhã lá no aeroporto. Sai de lá agora. Aquele aeroporto lá é demais, pelo amor de Deus. Não precisa nem ir pra shopping. Pera aí. Excuse me. Ali, ó, não sei se vai dar pra vocês ver, mas ali é um golfe, ó. Não vai dar pra ver não, gente. Achei que dava pra ver, mas não dá pra ver. Que a árvore tá tampando aqui, mas daqui a pouco eu saio de novo. Aí vocês veem direitinho. E aí, amigo? Ó. Ah, rapaz, só no black. Ali o pessoal jogando golfe, gente. Puta, não dá pra dar zoom, meu. Lá no fundinho, lá, ó. Show de bola aquilo ali, viu? Achei que dava pra dar zoom. E é isso aí. Deixa eu ir tomar um banho agora, né? Depois eu volto de novo. Certo? Gente do céu, que calor é esse, meu? Você é louco. Tá muito calor. Ai, cadê meu quarto? Ai, aqui, Jesus. 639, 639, tô doida. Fui, beijo!